tomei esta decisão, vim aqui pra resolver a nossa situação. O seu pai e sua mãe proibiu nossa união, simplesmente por capricho, sem ter nenhuma razão. Do seu pai, ele já brincou demais, porém hoje a casa cai. Tomei essa decisão, do pensamento não sai. Se me amas de verdade, comigo hoje você vai. Eu levo essa menina de qualquer jeito, Nicanor. Oh, meus amigos. Seu pai não tem o direito de intervir em nossa vida. Eu te amo e tu me ama, já é coisa definida. Quero te levar comigo, não tenha medo, querida. Para te fazer feliz, eu arrisco a minha vida. E arrisco mesmo, meus amigos, porque essa menina é bonita demais. Viajou num porta-mala, mas saiu viva e sã. E passou por Corcel 2, tudo foi promessa vã. O que tem que fazer hoje, não se deixa pra amanhã. Não tenha medo, menina, entra aqui na caravana. E vão viajar. Cheiro e macioso, não se trata de uma fuga, nem de um ato perigoso. Lá na frente nós casamos, no civil e o religioso. Vamos ser felizes pra sempre, num viver dos mais gostosos.